Muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Hoje é quarta-feira, 23 de novembro de 2022, último ano da triste era Bolsonaro, o governo em que os idiotas perderam a modéstia. E olha só, um mês e uma semana e a gente vai dar um pé na bunda do Jair. E a partir daí, ele que se entenda com a justiça. E como o Lula não é bobo, o Lula não nasceu ontem, o Lula tá aproveitando agora que nós estamos em época de Copa do Mundo, olha a sacada como o Lula é inteligente. Ele vai aproveitar a Copa do Mundo para trazer de volta pro brasileiro verde e amarelo. Ele ordenou que sejam tomadas ações que vão ser executadas começando amanhã, quinta-feira, que é o jogo da seleção brasileira, para que a gente comece a resgatar o verde e amarelo, porque as pessoas estão com ranço de verde e amarelo, as crianças estão com medo de pessoas de verde e amarelo, e esse verde e amarelo não pertence a um partido político, ele pertence a todos os brasileiros, e o Lula determinou ações para que a gente consiga trazer de volta para todos os brasileiros o verde e amarelo. Vamos ver o que o Lula fez? Se você está aqui pela primeira vez, se inscreva no canal, deixe seu like, torne-se membro e bora. Vou compartilhar a tela aqui, venha ler comigo. Bora, bora, bora. Lula ordena a operação para tomar o verde e amarelo dos bolsonaristas. Olha que imagem bonita, ó. Olha que imagem bonita. O presidente eleito Lula marcou para essa quinta-feira o primeiro ato destinado a acabar com o monopólio bolsonarista das cores da bandeira nacional, algo que o incomoda desde que, preso em Curitiba, começou a dar-se conta do que estava acontecendo. O ato, comandado pelo próprio Lula, será realizado no Centro Cultural Banco do Brasil, em Brasília, sede do grupo de transição do novo governo. Às 16 horas, terá início o jogo de estreia da seleção brasileira na Copa do Mundo do Catar contra a Sérvia. Um dos auditórios do CCBB estará decorado com as cores da bandeira. E ali, em um gigantesco telão, o jogo será assistido por Lula e toda a equipe de transição vestidos com as cores verde e amarela da seleção brasileira. Haverá farta distribuição de pipoca e refrigerantes. Foi por sugestão da senadora Simone Tebet, ex-candidata do presidente da República, que o vermelho perdeu espaço na campanha de Lula no segundo turno e ele passou a se apresentar vestido de branco e sempre agitando uma bandeira do Brasil. O vermelho é a cor preferida dos partidos de esquerda em toda a parte do mundo. Em 1984, candidato da oposição ao presidente Tancredo Neves, que acabou eleito, mas não tomou posse porque morreu, adotou o verde e amarelo como as cores de sua campanha. Foi difícil convencer os partidos de esquerda que o apoiavam a reduzir o número de bandeiras vermelhas que tremulavam nos comícios, mas Tancredo conseguiu. Lula não ousou pedir a mesma coisa ao PT, mas agora, uma vez eleito, ele não pede, ordena. O próximo ato de resgate das cores nacionais será em 1º de janeiro, quando Lula tomará posse. O palco é a Esplanada dos Ministérios, por onde ele desfilará em carro aberto e confraternizará com a multidão esperada. É Janja, sua mulher, quem cuida da festa. Então, olha, o Lula, que não nasceu ontem, ele sabe que um símbolo forte como as cores nacionais, como o hino nacional, ele não pode deixar esse símbolo forte na mão de um partido, na mão de um candidato como o Bolsonaro. Ele vai retrazer isso para todos os brasileiros, e aí é como se, por exemplo, o bolsonarismo começasse a usar vermelho e descaracterizasse o PT. O Lula é muito esperto, ele vai tomar essa atitude. A primeira delas vai ser um jogo da seleção. Pode ter certeza que nos outros jogos vai ter a mesma coisa. Ganhando ou perdendo, ele quer que a camisa da seleção volte a ser associada com o futebol e não com o partido político. A missão dele é essa. O novo e ameaçador recado de Malafaia para Alexandre de Moraes. Esse aqui, enquanto não for preso, não fica quieto. Enquanto não for preso, ele não fica quieto, não adianta esperar bom senso, não adianta esperar que ele vá acalmar, porque ele não vai. Olha, aliado de Bolsonaro, o pastor evangélico Silas Malafaia divulgou um vídeo no domingo classificando como um xeque-mate em Alexandre de Moraes e nos ministros do TSE, de acordo com o presidente do PL, Valdemar da Costa Neto, de que irá acionar o tribunal para questionar a validade de quase metade das urnas eletrônicas. Mas o líder da Assembleia de Deus Vitória em Cristo foi além e mandou um recado ameaçador para Moraes, que foi alvo de outra mensagem de Malafaia durante a semana passada. Povo abençoado do Brasil,
Como se diz no jogo de xadrez, xeque mate em Alexandre de Moraes e nos ministros do TSE. Na terça, o presidente do PL vai apresentar a documentação. Não apresentou nada, não apresentou provas, né? O TSE e seu Alexandre de Moraes são obrigados a responder. Só tem um detalhe, se a resposta não estiver consubstanciada e der uma resposta que convença o povo, esse país vai pegar fogo. Nós não vamos aceitar porque a vontade soberana de um povo tem que prevalecer. Esse povo perdeu, eles não são a maioria. Em um vídeo compartilhado por apoiadores de Bolsonaro nas redes sociais, Valdemar disse, sem entrar em detalhes ou apresentar provas, que o partido encontrou 250 mil urnas fabricadas antes de 2020 que possuem o mesmo número de patrimônio. Vamos mostrar que essas urnas não podem ser consideradas. Não queremos propor novas eleições ou agitar o país, mas o TSE tem que decidir o que vai fazer, disse o deputado. A declaração foi feita 10 dias após a divulgação do relatório das Forças Armadas, confirmando a lisura do processo eleitoral. O documento era a principal esperança de apoiadores de Bolsonaro, que não aceitaram a derrota para o presidente. Com a repercussão do vídeo, as redes sociais foram tomadas por pedidos pela prisão de Malafaia por conta das ameaças aos ministros do Tribunal Superior Eleitoral. Sabe qual que é o problema do Brasil? O Brasil é exageradamente religioso. Não tem problema você ser religioso. A fé pode fazer bem para um e para outro na medida da sua crença, ela não tem problema nenhum. Mas o Brasil exagera. No Brasil, um cara como esse, que ele diz que ele é religioso, ele diz, mesmo que as atitudes deles mostrem o contrário, ele se diz religioso e para a maioria das pessoas ele fica um intocável. Ele fica acima da lei. Se ele for preso, os próprios fiéis vão proteger. Independente do que ele tenha feito, o próprio fiel defende. Então o Brasil precisa entender que ninguém está acima da lei. Ele precisa respeitar a lei. E aí a fé dele pode ser útil, desde que ele respeite as leis. Mas ele não pode usar uma prerrogativa religiosa para atacar os poderes, para atacar a democracia. Porque no fundo, sabe o que ele quer? Dinheiro. Ele quer estar ao lado de um presidente que quando ele precisar de um favor ou outro, ele consiga. É só isso que ele quer. Isso não tem nada a ver com fé, mas ele vai usar a prerrogativa da fé, sabendo que assim, dificilmente vão mexer com o religioso. É um absurdo o nível que a gente leva em consideração a religiosidade no Brasil. Ninguém está acima da lei, ele se diz religioso. O problema dele é que Deus o abençoe se ele se considera religioso. Deus o abençoe, mas ele tem que obedecer às leis, né? Congressistas bolsonaristas não veem Valdemar enfrentando o judiciário. Óbvio, óbvio. O Valdemar nem sabe o que é isso. O Valdemar nunca vai ser oposição, nunca vai comprar essas brigas. Ele quer din-din, ele não quer briga, não. Congressistas bolsonaristas veem o movimento calculado de Valdemar da Costa Neto, presidente do partido de Bolsonaro, ao questionar a segurança das urnas eletrônicas e acreditam que o dirigente não esticará a corda com o judiciário. Na avaliação de deputados e senadores próximos de Bolsonaro, Valdemar busca fazer um gesto à militância, tendo em vista que parte considerável dos eleitores do PL integram a base do governo. Ele tá fazendo jogo de cena, óbvio. Ele tá fazendo jogo de cena. E o PL vai ser base de apoio do governo Lula, mas não tenham dúvida. E quem tiver descontente, azar. Porque o deputado ele é preso ao partido pela fidelidade partidária. Então eles vão apoiar do mesmo jeito que... Sabe qual que é o partido parceiro dele? O Republicanos. Republicanos, aliado de Bolsonaro, anuncia que não será oposição a Lula. Gente, ninguém vai ficar com briga com o Lula. Troco de quê? O que você ganha? O que você ganha com isso se você vai estar longe do cofre? Esse pessoal quer dinheiro. Olha, o Partido Republicanos, que apoiou o governo e a candidatura de Bolsonaro e elegeu diversos de seus aliados, afirmou nessa quarta que não fará oposição a Lula no Congresso Nacional. O partido publicou uma nota em seu Instagram afirmando que seria independente no Legislativo, que não negará o diálogo e a colaboração com o PT e que apoiarão a reeleição de Arthur Lira para a presidência da Câmara dos Deputados. Ou seja, não querem briga com Arthur Lira, não querem briga com Lula, não querem briga com o PT. Vai apoiar o governo. Sabe por que o Republicanos vai fazer isso? O Republicanos é o partido ligado à Igreja Universal, é o partido do Edir Macedo. E é o partido do Tarcísio de Freitas em São Paulo. O partido de Freitas era o candidato do Bolsonaro, mas ele não é do PL. Ele é do Republicanos. Então, para o Edir Macedo, é extremamente interessante se o Tarcísio de Freitas fizer um governo excelente em São Paulo. Porque daqui até 2026, ninguém sabe o que acontece com o Bolsonaro.
ele pode estar preso, ele pode estar inelegível, ele pode estar desgastado. Mesmo que solto, ele pode estar desgastado por escândalos de corrupção. Então o Tarcísio, se fizer um bom governo em São Paulo, pode ser um nome da direita. E aí o interesse deles é que o Tarcísio tenha um bom diálogo com o Lula para não ter um governo antagônico. Eles não querem briga porque eles querem que o Tarcísio seja um nome para 2026 e não o Bolsonaro. Então o Republicanos não vai fazer oposição a Lula. O Tarcísio é o nome que o Republicanos vai querer lançar em 2026 e não o Bolsonaro. É mais um partido que já pulou fora do barco, mas tem mais gente pulando. União Brasil acerta bloco com o PP e Lira ganha comando na Câmara. Vocês lembram que o União Brasil disse que tinha uma dívida com a esquerda por resgatar a democracia e estava conversando com a Gleisi Hoffmann? O União Brasil, que estava conversando com a Gleisi Hoffmann, agora se acertou com o PP. Nem União Brasil, nem PP, nem Republicanos e nem o PL vão ser oposição a Lula. Dá uma olhada aqui, ó. União Brasil deve anunciar quarta-feira a formação de um bloco parlamentar com o PP do atual presidente Arthur Lira. Com isso, está praticamente garantida a recondução do deputado ao comando da casa. Juntos, União Brasil e PP têm 109 deputados, mas o bloco ainda deve se reunir ao Republicanos, acabamos de falar deles, cujo presidente Marcos Pereira também anunciou apoio ao Arthur Lira, assim como o PDT. O líder pedetista, deputado André Figueiredo, explicou à coluna: resolvemos apoiar a reeleição do Lira não só porque temos um excelente relacionamento, mas porque ele será praticamente o apoio de todos os partidos. Todo mundo vai apoiar o Lira porque não tem jeito, ele tem voto para se eleger, então não adianta você ser oposição, se tá feito, tá feito. E o Lira não vai brigar com o Lula porque não há motivos para isso. O Centrão já foi base de apoio do governo Lula, já foi base de apoio do governo Dilma, depois apoiou o governo Temer, apoiou o governo Bolsonaro e vai apoiar o governo Lula de novo. Não é como as pessoas pensam, ah, esse Congresso é muito conservador, como o Lula vai governar? O Centrão, ele não tá nem aí. Se o barco afundar, o Centrão sabe nadar. O Centrão vai se salvar e vai apoiar o governo Lula, viu? Olha, o Lula quer mais remédios nacionais e corte de impostos para baratear os preços. O Lula está muito preocupado com o preço dos remédios. Ele vai começar a agir para ter remédios mais baratos para a população. E ele quer que remédios sejam importados ou que a produção nacional aumente, mas ele quer reduzir o preço dos ingressos de qualquer maneira para a população brasileira, certo? Pronto, agora eu só quero que você faça o seguinte: pegue aí o seu celular, clique no Instagram, na lupinha, vai lá, procura Pensando Alto Insta bem rapidinho, Pensando Alto Insta bem rapidinho, que eu vou mostrar uma coisinha para você, bem rápido. Achou? Apareceu minha careta para você, Pensando Alto Insta? Apareceu aí? Dá uma olhada aqui, olha. Pensando Alto Insta, tudo junto, Pensando Alto Insta. Dá uma olhada e diga pra mim se você queria receber este carinho hoje. Dá uma olhada, olha. Ó. O homem tá apaixonado, o homem tá apaixonado. Esse daí ninguém atrapalha, ninguém atrapalha. Ele vai fazer o melhor governo da vida dele. Todos nós vamos ganhar com isso, porque o Lula tá apaixonado, tá de bem com a vida, ele já podia estar em casa, podia estar beijando a Janja, podia estar com os netos, bisneto no colo. Ele tá lá porque ele quer fazer o melhor governo da vida dele. Vocês se preparem, porque o futuro é nosso. Nós vamos chegar lá de verde e amarelo, porque o Lula vai resgatar as cores da bandeira nacional. Certo, meu povo? Obrigado a todo mundo que participou. 19 horas tem live. Hoje tem uma bomba hoje à noite, vocês esperem, vocês vão ver uma live como vocês nunca viram, esperem uma bomba pra hoje à noite, de verdade, eu não tô falando da boca pra fora, esperem uma bomba pra hoje de noite, que vocês não vão acreditar. Beijo grande, até daqui a pouco, até lá, eu já fui, obrigado, tchau, valeu! We'll be right back.